2. In the midst of the T-virus outbreak in Raccoon City, Claire Redfield succeeded in escaping from the city, along with one of the only other survivors, a young girl named Sherry. However, behind their escape was the lone survivor of the Raccoon City Police Department, Leon S. Kennedy. What have we got here? That guy's a maniac. Why'd he bite me? What could have done this? What was that? What are these things? All right, that's far enough. Don't move! Don't move. No! What's up with that guy? That was a clean hit. I'm running out of ammo here. Oh. Wait! Don't shoot! Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. Insane. The radio's out. You're a cop, right? Yeah. First day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. No! Look out! Hang on! You okay? Still in one piece. Hey! That maniac's got the wheel! I'll meet you there. Okay. Hey.
Aquí lo lees. Ué. Es que eu vou derrubar pra ele não me agarrar. Esse seria o segundo cenário, né? A gente terminou o primeiro, agora a gente vai fazer o segundo. Assim como no outro, eu vou deixar rodar todos os filmezinhos pra dar uma ênfase maior na história. Ema, verifica se sangrou. Sangrou, dá pra ir. Ah, vou derrubá-los. Pegar o pé não dá nada, não. E aqui, daí, na sequência, todos os puzzles mudam de lugar. Não é mais a mesma coisa, já não é os mesmos itens. É isso que incentivava a gente a jogar o jogo mais que uma vez, né? Deixa eu dar uma olhada se tem alguma coisa por aqui. Vai que... tem alguma coisa. Então, basicamente... e aí tem a questão que... nesse segundo aqui tem o Mr. X, né? Mr. X que persegue a gente. E não tem no anterior. Vou salvar no terceiro slot pra ficar bacaninho. A sequência de portas, itens também, toda ela é modificada. Não é um negócio tipo, ah não, vou pegar ele pra... ou ela, né? Somente pra... pra refazer de novo a mesma campanha, não. Na verdade, a campanha muda e, dependendo do que tu fizer, também altera o curso da história. E aqui a gente tem o desfecho do que aconteceu com o helicóptero, ó. Vou dar umas pipocadas nesses porcos. Ou não. Eles são chatos pra caramba, velho. Mas tinha uma quantidade bacana deles. Pronto, tá basicamente resolvido o problema dos corpos. Não toda vez que eu precisar passar ali, eles vão me torrar a paciência. Thank you.
um like, era aqui. Na verdade, foi erro meu, né? Eu que acabei indo pra frente, cara. Eita, tem outro aqui. Caramba, pera aí. Eita, aqui ainda tem o fogo. Caramba. Ah, sim, eu vou ter que ir atrás da... Tem que ir atrás da válvula. Achando outros itens? Beleza. Vou levar um spray junto. Por garantia. Bom, basicamente aqui era isso aí. Agora eu vou atrás da válvula lá pra fechar o fogo e poder passar. Jack. Mais duas plantas ali. Vou deixar as ali, depois eu pego. Uma linha de tiro fica melhor. Já tá o que eu preciso pegar. Vou destravar essa porta aqui pra não me lascar, velho.
Eita, já tava aqui. Sai. Código desse negócio aqui é 2236. A gente pega ele na outra sala. Como eu já sei o código, eu já vou usar agora. Pega ele num papel. Bom, tem munição, não posso pegar. E tem o mapa aqui da delegacia. Peguei o mapa da delegacia, tá beleza. Agora é voltar e apagar o fogo. Depois eu volto ali porque eu vou precisar destravar a porta por dentro. Eu vou aproveitar e vou passar no baú. Já deixar o que eu tenho aqui pra deixar ali. Como é do ladinho, não vale a pena voltar e não tá muito longe. Eu vou usar, depois eu volto aqui e deixo aqui também. Tem os corvos enchendo o eles largando o Mr. X, né? E aí a gente tem o primeiro contato com ele. Seja bem típico da Umbrella, né? Faz as merda e depois tenta cobertar tudo. Aqui do que ali naquele. Por aqui. Ih, ainda tomei um socão, velho. Ele é encarnado, ele não para um segundo, cara. Vou começar a deixar ele mais lá no fundo, lá vou começar a isolar ele. Até ele entender que ele tem que parar. Até ele entender que ele enche o saco. Já tô terminando aqui. Pode? Cartão pra gente tá no computador. Mais um Liker. Agora eu tô com a arma certa, ficou mais fácil.
Ó. Tem munição. Bom, é basicamente isso que a gente tinha pra pegar aqui. Depois a gente tem que pegar mais dois itens e trazer até aqui. Então, a gente vai fazer o save e depois a gente continua. Até pro vídeo não ficar extenso também. Vou deixar a escopeta aqui. Aqui também. O cartão eu vou usar e vai descartar, então tá bacana. Então é isso aí, pessoal. Valeu. Até a próxima.